Opa, vocês estão bem? Que bom! Vídeo novo do Soberano Marcial para vocês. Espero que tenham gostado do vídeo de ontem e goste muito do vídeo de hoje. Deixa seu like aí para apoiar o canal. Fortalece aí. Se inscreve também se for novo por aqui para a gente bater nossa metinha de 50 mil inscritos e depois 100, pegar minha plaquinha. Lembrando que se puder apoiar o canal, mano, no comentário fixado fica o link do nosso Pix e ajuda demais o canal e eu agradeço do fundo do meu coração. Então, bora pro vídeo. O capítulo de hoje começa informando que, sob a liderança de vários anciões, todo o clã Blazefish começou sua migração em massa. O reino de Chunhu, anteriormente inquieto, de repente aquietou-se, quando o velho monstro da Seita Estrela planejou cruzar os domínios como se todos estivessem observando a situação. Nosso prota focou-se no refinamento de vários artefatos profundos de nono grau, dentro do monumento do Deus do Mundo, atento aos assuntos de fora. Em algum lugar no Monte Fangkun, ele estava mexendo com um sino. Esse sino denominava Sino da Dinastia Imperial e exalava uma forte energia verde com umas escrituras douradas incrustadas nele. Nessa hora, enquanto refinava esse sino, nosso prota percebe algo e vira com a sua atenção sendo despertada. Então, rapidamente, ele já se teleporta para fora do monumento do Deus do Mundo e é encarado por um cara de cabelo branco que flutuava em sua frente. O cara ficava muito sério enquanto encarava ele como se estivesse esperando nosso prota falar. Quebrando em silêncio, nosso prota fala: "Que Feng, o mestre da seita do céu?" O cara fala: "Você me conhece? Eu pesquisei e quem não se lembra, esse cara aqui é o mestre daquela seita do continente de Tianhu, que o antigo discípulo do nosso prota treinou, tanto que ele falava que meio que era o líder dessa seita por osmose para todo mundo lá atrás." Nosso prota lembra do seu discípulo apresentando esse garotinho quando era bem pequeno em sua vida passada, dizendo o nome do mestre que ressona em todo o domínio do sul, conhecido por todos. E pensa que ainda tem uma vaga impressão de Kifeng, embora naquela época ele era apenas uma criança inexperiente, agora ele é Kifeng, uma figura dominante no continente. O cara diz que muitas pessoas sabem seu nome, mas parece que aqueles que viram sua verdadeira aparência não incluem o senhor da cidade, nosso prota. E mais importante que isso, o profundo artefato que nosso prota estava usando, o Monumento do Deus do Mundo, que suprimiu os sete imperadores marciais do Templo de Deus, era esse? E nosso prota diz que foi pura sorte. O cara diz que para confiar na sorte para suprimir sete imperadores marciais é verdadeiramente desafiar os céus. Este monumento de pedra dá uma sensação excepcionalmente misteriosa. À primeira vista, ele nem consegue distinguir seu grau, mas ele pode confirmar que é pelo menos um artefato profundo de nono grau ou superior. E ao se exibir assim, nosso prota não tinha medo de atrair muita atenção? Suspirando, nosso prota diz que esse monumento estava ali só para deter os insignificantes e garantir que ninguém se atreva a invadir. Mas parece que não teve muito efeito. Então aponta falando: "Você acabou chegando." O cara começa a rir muito falando: "O senhor da cidade é realmente tão arrogante quanto os rumores, sem qualquer limite." Então, começando a se irritar, ele diz: "Aos seus olhos, eu não sou nada mais que uma pessoa insignificante." Enquanto as nuvens começaram a retumbar só com o pensamento do cara. Uma forte ventania passou para o nosso prota, que diz: "Se você veio me desafiar, o senhor da cidade, então você é verdadeiramente insignificante." Eu me pergunto, o mestre que veio aqui hoje como uma pessoa insignificante ou como um hóspede estimado? Então, vemos que o cara começou a concentrar sua expressão de raiva e todas as nuvens começaram a retumbar mais forte e o vento exalar. Só que então ele simplesmente limpa seu semblante feliz e diz: "Hoje não sou um estimado hóspede nem uma pessoa insignificante", dando a entender que tinha outros motivos. Ele diz que a cidade da chama marcial começou a florescer e aproveitar da energia espiritual ilimitada do Monte Meru e não é mais uma terra espiritual comum. Mesmo quando comparado às sete principais seitas do reino de Chanhu, não ficaram para trás. Mesmo se ele, Kifeng, tiver intenções, ele não tem forças para fazer qualquer coisa pela cidade. Os dois se encaram por um momento sem dizer uma única palavra, como se planejasse seus próximos passos, e nosso prota, depois dessa encarada, chega à conclusão e diz: "Sua intenção aqui é simplesmente me fazer abdicar do meu trono e abandonar o controle da cidade?" O cara diz que esse é um dos pontos da visita. O senhor da cidade, nosso prota, é uma pessoa inteligente e não precisa dizer mais sobre os outros pontos. Então, ele pergunta se foi nosso prota mesmo que destruiu a filial da estrela na cidade de Qianshai. Nosso prota, o encarando, questiona: "Mestre Qi realmente pretende agir em nome daquele monstro, o líder da seita da estrela?"
O cara disse que no início nem acreditou muito. Ele não esperava que seria verdade. Mesmo que nosso prota não destruiu a filial da Estrela, é difícil ter certeza no momento. Ele espera que nosso prota possa o acompanhar em uma viagem. Nosso prota questiona fazer um passeio, mas para onde? E o cara conta que era no Domínio Santo. Nosso prota estala o dedo rachando os bicos falando: você quer me levar ao Domínio Sagrado para explicar tudo calmamente. E então, confiar no poder do Domínio Sagrado para evitar que o líder monstro da Seita da Estrela cruze os domínios e interfira nos assuntos do continente do Sul. O cara diz que nosso prota é realmente uma pessoa muito inteligente, mas também é muito arrogante em suas ações. Agora, ele era forçado a fazer frente à tempestade e muitas coisas estão além do seu controle. Nosso prota fala que o pensamento dele é muito simplista. Era óbvio que todos aqueles monstros da Seita da Estrela têm motivos ocultos. Mesmo se ele for com ele ao Domínio Sagrado, será impossível esclarecer esses assuntos em pouco tempo. Se o chefe da seita lá, o velho monstro, simplesmente enviar um discípulo para se envolver com ele no Domínio Santo, ele pode rapidamente assumir o controle de sua cidade. Então será tarde demais para fazer qualquer coisa. O cara diz que também considerou o que nosso prota está dizendo, mas estava claro que ele não pode proteger a cidade do nosso prota no Domínio Sul. Ele tem medo que o líder da seita, o velho monstro, aproveite essa situação para interferir no Império da Chama do Crepúsculo e no Império do Sul. Nosso prota encara e diz que, para garantir a segurança de seus dois queridinhos impérios, parece que ele está tentando o sacrificar, não importa o quê. O cara diz que seja ele ou o nosso prota, ambos estão limitados pelas circunstâncias. Nosso prota começa a rir muito e dizer: limitado pelas circunstâncias, filhão. Eu estou bem ciente das intenções do Mestre Ki, mas o controle sobre minha própria vida sempre esteve em minhas mãos. Nessa hora ele grita: se você está aqui hoje para me capturar, então não há necessidade mais de uma discussão. Vamos lutar diretamente. E começa a ativar a matriz de ataque da formação da espada, que começa a irradiar muita energia. Com a formação da espada pronta para o ataque, vemos o Karin exclamando, olhando para nosso prota no centro dela. Nessa hora, em choque, ele encara essa formação e pensa: essa é a formação do meu chefe? Ouvi dizer que ele possui as três técnicas de espada dele também. Ele diz: senhor da cidade Yuxion, você é uma pessoa sábia. Por que tenta se envolver em um ato tão inútil? Como se os esforços do nosso prota não fossem nada. Nosso prota, como se fosse um mestre experiente, começa a dar umas aulas para ele, falando: o primeiro ponto aqui é que nosso próprio destino deve estar sempre em nossas mãos. Segundo, nunca subestime qualquer oponente. Seu mestre não te ensinou esses dois pontos? Se referindo a seu antigo discípulo, que era o mestre desse carinha. Que simplesmente ouvindo isso fica totalmente em choque, velho. Parece que falar do mestre dele é como tocar em sua escama inversa. Nessa hora, como eu disse, o cara tava possesso, filho, e grita: você está procurando a morte, mano? Quem é você para falar casualmente o nome do meu mestre? Eu até pensei bem de seu alto talento, mas como você não sabe o seu lugar, não me culpe por não ser educado enquanto lançava seu ataque. O ataque do cara era simplesmente uma espada colossal que descia das nuvens, velho. Que foda, mano. Só que parece que nosso prota não achou foda como eu, porque simplesmente suspira falando: meu Deus, patético, velho. Ele simplesmente fala: as coisas que seu mestre Huaqian Shu não te ensinou, eu te ensinarei hoje, mandando um ataque com a sua formação das espadas, velho. Nessa hora, todas as milhares de espadas começaram a se reunir como se fosse uma só na frente do nosso prota ao seu comando. O cara grita: você mostrou repetidamente desrespeito ao dirigir-se casualmente ao meu reverenciado mestre, mas hoje não tolerarei sua arrogância mais, enquanto seus dois ataques preparavam para colidir. O ataque do figurante, como eu já esperava, foi bem superior ao do nosso prota e varreu sua técnica para longe, espalhando todas as espadas que formaram a espada colossal que estava o protegendo, enquanto nosso prota já fazia seu novo movimento de defesa. Ele usa aquela formação de defesa lá dos céus lá que forma um escudo verde para combater a técnica do figurante. Então, apontando um dedo, ele diz: canção da espada de Lotus, e combina essas três técnicas: a formação de defesa, a formação de espadas e a técnica de Lotus lá para combater o figurante. Vemos que agora a formação da espada carregava consigo a intenção da espada da flor de Lotus e parece que ficou muito mais forte, pois então, ao atingir o figurante, uma grande explosão ocorre enquanto nosso prota se protegia com sua formação de defesa. Nessa hora, vemos o cara flutuando em silêncio, encarando o nosso prota, que estava lá abaixo dele desfazendo sua defesa,
Vemos ele simplesmente batendo a poeira como se não tivesse nem se esforçado para fazer essas três formações e esses ataques no figurante. O cara fala: "Você é muito forte. Considerando sua idade, você pode ser considerado um gênio extremamente raro e excepcional dessa era. Se você vier comigo hoje, posso garantir a segurança de sua vida. Depois de várias décadas, com seu talento, você será capaz de se tornar muito forte." Nosso prota, querendo dar uma lição no seu discípulo neto, pode ser considerado assim? Diz: "Mas se eu fosse com você hoje, o que será do meu inesquecível espírito marcial? Sem um coração de guerreiro forte, como posso desafiar o reino dos 9-6? Que Feng, não há um ponto mais a dizer." Assustando o figurante ao ouvir essas falas, que fica totalmente em choque, mano. Ele simplesmente diz: "Muito bem, você é um oponente muito digno", e começa a preparar mais um ataque para nosso prota. O cara forma um arco de energia e diz que hoje ele cumprirá o espírito marcial do nosso prota indomável, e então vai o derrotar e o levar de volta severamente ferido. Como se estivesse falando: "Hoje eu vou até te dar uma honra em lutar com você, mas você só vai perder de qualquer jeito." Nessa hora, ele ataca nosso prota com tudo o que espera o ataque dele, já sacando sua espada, pensando: "O movimento de Kifeng não possui poder excessivo? Parece que ele não quer confiar na força bruta para dominar os fracos. Ele só quer me suprimir com sua intenção de espada", e começa a rir pensando: "Eu me tornei aquele que estava sendo testado." Sorrindo, ele fala: "Discípulo, com esta batalha, deixarei você experimentar a intenção de espada superior do seu mestre." E então, totalmente animado com essa batalha, nosso prota faz um movimento que rasga o espaço, filho. Técnica da espada, vida e morte. O figurante, vendo esse movimento, fica literalmente em choque e pensa: "A técnica da espada do estimado ancestral, mano." Nessa hora, só vemos que o ataque do figurante, que era para acabar com o nosso prota, entra no vazio estelar que nosso prota criou e some. E então, vemos duas energias azuis circulando em volta de um vórtice espacial que sugou a energia do figurante até desaparecer na frente do nosso prota, como se nunca tivesse existido. O carinha vendo isso, mano, não podia exclamar mais, mano. Tudo isso estava sendo uma revelação totalmente inesperada para ele. Então, em choque, ele olha para o nosso prota pensando que, embora o poder possa estar longe do antimado ancestral, referindo ao nosso prota Gufeyang da vida passada, a exibição perfeita dessa intenção suprema da espada é surpreendentemente incrível. Que tipo de talento era esse? Mano, nessa hora, nosso prota, fazendo aquela pose da estátua da academia, simplesmente fala: "Não se preocupe mais em usar tais movimentos de aquecimento. Não tenho tempo para acompanhar você aperfeiçoando suas técnicas." Tipo assim, falando: "Vamos lutar a sério", enquanto a imagem de Gufeyang aparecia atrás dele, mano. Meu Deus, foda demais, filhão. O carinha flutuava e começou a ficar mais sério, e uma rajada de vento passa por nosso prota, que estava no chão ainda. Ele pensa que, embora Liu Xiong tenha usado o poder da grande formação para anular sua flecha, ele só possui a força de um rei marcial. É possível que ele batalhe cruzando três principais reinos? Era absolutamente impossível. Então ele começa a fazer seu movimento e grita: "Como você já disse isso, então vou atender sua vontade e te conceder uma batalha. Não sei onde você aprendeu suas habilidades marciais, mas meu mestre é o estimado ancestral Fei Yang. Hoje vou lutar com você usando as técnicas supremas de Fei Yang." Mano, e adivinha qual técnica ele vai tentar usar contra o nosso prota, mano? O selo da vida flutuante. Ah, não, aí você foi paia, dog. Logo contra o nosso prota que criou ela, velho. A palma de mão dourada começa a descer com tudo sobre o monumento do Deus do Mundo e a cidade do nosso prota com força avassaladora. E nosso prota, sorrindo, mas suando frio, pensa: "Não é de admirar que a técnica que criei tenha tanto poder no nível de um soberano marcial", e a sua mão até tremia. Então nosso prota usa sua técnica Caçadora do Mal e grita: "Você tá tentando me usar como bucha de canhão de novo para treinar?" E então ele completa seu ataque fazendo um selo de mão dizendo: "Ganhe-me algum tempo para atrasar o poder do seu movimento, então te apoiarei com o domínio do fogo." Nessa hora vemos que a intenção do nosso prota era misturar o dragão, o selo do fogo do monumento do Deus do Mundo e o fogo da verdadeira Fênix, mano, que brabo. E então, seu ataque vai de encontro com o selo da vida flutuante, e adivinha só? Não acontece nada, filho. E o dragão até pensa: "Hã? Mesmo que eu não possa quebrar sua defesa, reduzirei muito seu poder." Nessa hora, vemos o fogo da verdadeira Fênix começando a corroer o selo da vida flutuante, e o carinha gritando: "O quê? Poderia ser?"
E então, vemos ele chegando à conclusão quando seu selo da vida flutuante quase foi de F, gritando: "O fogo da verdadeira Fênix, mano!" Nessa hora, o artista mitou muito, mano. Olha esse ângulo que ele deu pra gente. A cidade do nosso prota, o selo da vida flutuante sendo extinguido pelo fogo da verdadeira Fênix, mano. Que brabo. Vemos que o fogo da verdadeira Fênix não estava dando conta do trabalho, e nosso prota usa o sino da dinastia imperial que ele tinha acabado de refinar para completar seu movimento. E então, vemos que o sino agiu como um aspirador, sugando toda a energia em volta, mano. Nosso prota não tem mais nenhuma carta na manga, não, velho. Carai, que cara roubado, velho. O carinha vendo isso mais uma vez exclama, mano. Quantas vezes ele já exclamou nesse capítulo? Ele tá perdido, vendo seu ataque sendo literalmente extinguido pelas técnicas do nosso prota. E então vemos de novo a cena integrante da energia espiritual líquida sendo agitada e o selo da vida flutuante sendo extinguido. Mano, nessa hora o artista mitou muito mais, mano. Olha essa cena. Num único movimento, gerações se transformaram em pó. Caralho, filho! O carinha em choque pensa que esse toque de sino não só dissipou o selo da vida, mas também abadiu diretamente sua alma. E questiona: que tipo de artefato misterioso é esse? Rumores dizem que você obteve um artefato profundo de nono rank no Monte Meru. Poderia ser esse sino antigo? E vemos que nosso prota nem tinha intenção de o responder e estava lá suando e respirando pesadamente enquanto guardava o sino em sua consciência. O carinha, não obtendo resposta, fica em silêncio, encarando nosso prota por um momento. Então, olhando para o lado, ele diz: em cada era haverá indivíduos extraordinários. Você não apenas possui uma força incomparável e uma intenção marcial inspiradora, mas também possui uma grande fortuna. Talvez você vá dominar esta era e suprimir todas as outras. E então, vemos ele dizendo que, quanto ao assunto que ele veio discutir ali, ele não vai se interferir mais e simplesmente desaparece, deixando nosso prota para trás e com um aviso de cuide-se. Nosso prota vê ele partindo, dizendo que esse Kifeng também é uma figura bastante notável. Embora ele não tenha a aura dominadora, que impõe respeito de todas as direções, resta saber se ele pode desafiar o Reino dos Nove Céus no futuro. E olhando para sua cidade, ele pondera que nunca esperou que o incidente na cidade da Chama Marcial a transformaria em um tesouro cobiçado por todo o continente de Chanru. Aqui, ele diz que mesmo um soberano marcial comum, ele não pode ser seu oponente, e parece que a cidade da Chama Marcial não pode mais ser protegida. Pelo menos foi isso que eu entendi da tradução aqui, foi mal se eu tiver errado. Nessa hora, de novo em sua sede, vemos o tesoureiro chamando ele. Ele questiona o nosso prota se havia algum inimigo agora, e nosso prota diz que ele não precisa se preocupar. Toda a cidade da Chama Marcial está protegida dentro de sua grande formação. As batalhas de guerreiros comuns não prejudicarão as pessoas. E o cara respira aliviadamente, dizendo que entendeu. Ele diz: esse... já escrevi uma série de eventos recentes em uma carta e os relatei à capital. A resposta do lado do rei foi apenas uma breve resposta. E então vemos a carta que dizia: todas as decisões são tomadas com base em conquistas marciais e não deve haver desafios. E nosso prota lê, dizendo: você só foca em seus próprios deveres por agora, nada mais, beleza? O tesoureiro questiona: senhor, nada mais? Nosso prota diz que, bem, talvez ele deixe este lugar em breve, mas ele não deve se preocupar, ele também voltará rápido. Ele diz que durante sua ausência, a próxima pessoa que assumir o controle da cidade, ele tem certeza que não vai incomodar o tesoureiro. Como eu pensei, parece que nosso prota não vai conseguir defender a cidade mesmo. Ele completa pedindo para que ele apenas faça seu melhor para cuidar de suas próprias responsabilidades. E o cara, baixando a sua cabeça, diz sim e pensa que a situação atual da cidade da Chama Marcial não é mais uma cidade comum. Para não mencionar o nosso prota, mesmo a família real do reino Changshui está completamente sobrepassada e incapaz de geri-la. Vemos que entre os três reinos do mundo, Chanru, o domínio sul, é o mais fraco em termos de força. Mesmo as potências marciais de nível soberano são raras e muitas pessoas podem nunca encontrá-las na vida. Ao ouvir dizer que um imperador marcial queria cruzar os domínios e ir para ali, as pessoas não poderiam deixar de se reunir numa cidade para testemunhar o espetáculo. Quer possa ver o imperador marcial pessoalmente ou não, pelo menos terão uma história para contar pelo resto de suas vidas, o suficiente para se vangloriar. Desde a abertura do Monte Miru da última vez, a cidade da Chama Marcial está mais uma vez nos holofotes, mas todos estão cuidadosos. Ninguém se ousa fazer uma cena ou causar problemas, apenas fofocas sem fim e conversas ociosas.
E então vemos várias fofocas. Ouvi dizer que o velho vai cruzar os domínios em alguns dias, então poderemos testemunhar o Imperador Marcial dos Nove Céus em ação. Uau! Nunca vi um Imperador Marcial em toda a minha vida! Finalmente vou realizar meu desejo! Realizar seu desejo? Esse velho vindo aqui é só para demonstração de força! Você acha que o Imperador Marcial digno tomaria uma ação contra o mestre da cidade da Chama Marcial? Você tem um ponto, mas o mestre da cidade da Chama Marcial também não é fácil. Não se esqueça, os sete imperadores marciais do santuário foram suprimidos aqui. São apenas rumores. Você realmente acredita em tais coisas místicas? Também ouvi que a razão do velho pessoalmente é que Xu Feng, que foi morto na cidade de Qianhai, era seu amado camarada. Ah, isso é altamente possível. Vamos com pressa, conta a todos o que aconteceu. E vemos que no meio de toda essa fofoca tinha dois gatinhos até namorando. Mas, mano, os dois aqui estão me parecendo ser machos, viu? Estranho. No fim, enquanto os espiões de várias forças principais já se infiltraram, muitas seitas mesmo enviaram seus mestres de seitas pessoalmente, indicando a importância desse assunto. Em uma sala de reunião, vemos várias figuras importantes reunidas para uma conversa. Um velho fala: "Este Liu Xiong é realmente notável, mano. Ele na verdade não escapou. O que essa pessoa está pensando? Ele realmente quer desafiar aquele velho monstro?" O velho em sua frente ria muito, falando que jovens com pouco talento pensam demais sobre si e não consideram o mundo inteiro com importância. Desta vez, ele está em grandes problemas. Só a destruição completa o espera. O carinha mestre da seita lá que lutou contra o nosso Protá pouco diz que independente não podem mais interferir nos assuntos da cidade. Após esse incidente, não importa quem assuma o controle da cidade, irá sem dúvidas transcender a influência do Império da Chama do Crepúsculo. Nesta ocasião, ele pode experimentar a pressão do Imperador Marcial, o que beneficiará muito o futuro do seu cultivo. Ele era Qifeng, o mestre da seita do céu lá. Outro cara diz: "Também estou ansioso para ver o Imperador Marcial tomar ação, mas é improvável que aconteça, certo?" Seu nome era Hang Xionghe, o mestre da seita Tianzu. Ele diz que, afinal, para um jovem no início de sua adolescência, se o velho intervir pessoalmente, como ele pode suportar tal humilhação? E o velhinho ao seu lado diz que mesmo um velho subordinado, uma potência soberana marcial, se faz um movimento, o assunto está completamente resolvido. O mestre da seita diz que os desenvolvimentos desse evento é sempre imprevisíveis. Ninguém poderia imaginar que a cidade da Chama Marcial sofreria tais mudanças dramáticas em apenas algum mês. Ninguém pode dizer com certeza se o velho irá interferir. E nessa hora alguém diz: "Oh!" Lang Xingbo diz que parece que o mestre da seita tem uma impressão favorável do nosso prota e questiona. Ele era o Lang Xingbo da seita Façada de Emoções. O mestre Qi fala: "E sobre você, Lang? Por que não existe nenhum movimento de sua montanha afastada de emoções?" O Lang Xingbo começa a rir, dizendo: "Ah, era apenas uma arma profunda na época, já estava perdido, deixe ser. Eu acho que ele não contou que ele recuperou a arma do nosso prota." O velhinho de cabelo azul diz que Lang Xingbo, quando se tornou tão magnânimo, ele lembra que em alguns anos um discípulo seu levou 100 peças de pedra elemental do discípulo de Leng e ele o matou no portão da montanha. Mas esta arma profunda de sexto nível de pico, será que ele estava com medo do nosso prota? Ele ria falando: "Ah, nada a ver. Não é uma maravilha ouvir que Liu Xiong suprimiu recentemente os sete imperadores marciais do santuário, causando ao santuário a depender de um estado dentro do Império de Changshang?" E ria muito, e vemos o cara lá do santuário olhando para seu sobrinho que estava inquieto. O príncipe grita: "Mestre, a autenticidade desse assunto ainda precisa de verificação. Como pode alguém como Liu Xiong possivelmente suprimir sete imperadores marciais?" E o mestre olha para ele em silêncio, e ele continua dizendo: "Esqueça ser um imperador marcial, mesmo que fosse eu, ele não poderia se comparar." O ancião ruivinho lá diz que não sabe se nosso prota suprimiu os imperadores, mas seu verdadeiro poder de combate deve estar acima de um imperador marcial de duas estrelas. Xin, Liu Xiong supera você. Assustando o príncipe, que fala que os rumores sempre têm um elemento de exagero. O mestre de cabelo azul diz que neste vasto mundo existem indivíduos inigualáveis com talentos extraordinários que não podem se imaginar. Este Liu Xiong deve ser muito peculiar. E o desaparecimento de Yu Lin deve estar relacionado a ele. Seu toque de vida ainda está intacto, e está claro que ele não é só está em perigo, mas seu cultivo também aumentou muito. Mas como ele pode perder todo o contato completamente é extremamente estranho. Aqui ele estava falando do tio do príncipe que nosso prota capturou. O príncipe grita assustado que talvez seu tio E esteja em isolamento em algum lugar, rompendo um gargalo.
O carinha de cabelo azul fala que olhando para as mudanças na aura do seu token de vida, parece que ele está cultivando, mas conhecendo a personalidade dele, ele nunca se esconderia silenciosamente sem uma palavra. Sua especulação é que ele pode ter sido preso por nosso proto em algum lugar. E o príncipe questiona, preso em algum lugar, como poderia Liu Xun ter tal habilidade? Se não fosse pela intervenção do avô Bai Ling, naquele dia, Tio Ye e eu teríamos capturado eles. O mestre aqui diz que o Imperador Marcial de 6 estrelas, se é tudo isso, então Liu Xun deve ser capaz de prendê-lo. O príncipe grita, o quê? Mestre da seita aqui, por que você diz isso? Então ele revela, porque eu lutei contra Liu Xun. Assustando todo mundo que exclama, o príncipe pensa, a pessoa número 1 do Império da Chama do Crepúsculo realmente teve uma batalha com ele? Com a identidade de Qifeng, se ele disse isso, não é naturalmente uma farsa. A garota questiona, e o resultado? E o ruivinho lá, o mestre diz, é claro, que o mestre da seita suprimiu Liu Xion, você precisa mesmo perguntar? E a garota olha para o mestre dizendo, então mestre, como você avalia sua força? E o príncipe ainda estava sem palavras, assustado. O mestre fala, só fiz 3 movimentos e ele facilmente nulificou todos eles. Não nos envolvemos em mais combates, mas ele me deu um sentimento incomparável. Embora eu me sinta confiante de dominá-lo, há uma sensação de que não será tão fácil derrotá-lo. Pelo menos o Imperador Marcial de 6 estrelas não é oponente para ele. E todo mundo pensa que a pessoa número 1 do Império da Chama do Crepúsculo não pode mesmo derrotar seu oponente com apenas 3 movimentos. Isso era... O príncipe grita, mestre da seita, quantas camadas de força você usou? Ele diz que o primeiro movimento foi apenas para pressioná-lo com sua aura, provavelmente no nível de um Imperador Marcial de 1 estrela. Então, no segundo movimento, ele levou sua força para o Imperador Marcial de 5 estrelas, e para o terceiro movimento, ele liberou o poder de um Imperador Marcial de 9 estrelas, mas ele o dissipou facilmente e depois disso ele saiu. Claro, isso deve estar relacionado com o uso de suas formações. Ele diz que talvez ele também usou as formações da cidade para suprimir os 7 Imperadores Marciais, mas acredita que ele não depende apenas das formações, deixando o mestre lá de cabelo azul sem palavras e completa aqui dizendo que a força da pessoa é tão formidável que é quase impossível suprimi-la abaixo do nível de um venerável marcial. O príncipe tremia em choque pensando que mesmo o poder de um imperador marcial de 9 estrelas pode ser dissolvido por ele. Assim, entre as pessoas presentes, além dos 3 mestres da seita, quantos são capazes de ir em uma luta contra o nosso prota? O líder Qi diz que se ele conseguir escapar dessa calamidade, todos devem ser extremamente cuidadosos ao encontrá-lo no futuro, e nunca o provocar. O líder do santuário pensa que a primeira vez que encontrou nosso prota foi durante o incidente da família Xin Qingyang. Naquela época, até mesmo um mestre marcial casual teria sido suficiente para matá-lo. E agora, em apenas um curto período de tempo, ele cresceu a um nível que não pode ser suprimido por ninguém abaixo de um supremo marcial? Esse tipo de progresso era verdadeiramente terrível e extremamente temido. Nessa hora, uma pressão colossal cai sobre todo mundo, assustando-os. O líder que diz, ele realmente está aqui, olhando para o lado assustado, pois no céu da cidade vemos uma formação colossal do mestre velho louco da seita da estrela chegando. Um sentido de terror envolve toda a região sul. Caramba, família, nosso prota cada vez mais foda e agora todo mundo tá sabendo que ele é foda. Foda, foda, foda. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo, dá muito trabalho pra fazer, traduzir tudo. Então, por favor, se inscreve no canal aí, mano. Dá essa moral, deixa seu like aí, não sai sem deixar o like, não ajuda o canal aí, beleza? Comenta aí pra dar aquela engajada e se puder, por favor, faz um piquezinho aí, ajuda o pai, ajuda demais o canal e eu continuo motivado a fazer vídeo pra vocês sempre. Um beijo e até mais.